Bom, galera, vou trocar a bateria da câmera. Aqui onde é um lugar tranquilo, sossegado. Sei que já deve estar quase na hora dela acabar. Ela dura apenas uma hora e 10 minutos. Então vamos já botar outra bateria, porque eu quero filmar a serra para vocês verem. É um lugar muito lindo. Vou fazer isso então.